estaremos debatendo um assunto, um tema de extrema importância. Afinal de contas, o nosso planeta enfrenta tremendas dificuldades para se adaptar às mudanças climáticas que estão sendo impostas à humanidade. Consequência de vários fatores, o principal dele, o desmando dos nossos governantes no sentido de não se aterem à sustentabilidade do nosso planeta. Portanto, hoje a gente vai estar debatendo a defesa civil, se as cidades da nossa região metropolitana estão preparadas para enfrentar os efeitos dessas mudanças climáticas. A gente já vê se acentuando aqui na região problemas como os grandes incêndios em matas, as grandes enchentes, enxurradas, e que tem feito um efeito catastrófico em muitas cidades da região, trazendo até, inclusive, a várias mortes. Portanto, eu acho que as cidades precisam estar preparadas, atentas a esse assunto. Defesa civil é prevenção, é mitigação, é planejamento, efeito e causa de danos, e a gente tem que debater uma política pública dando principalmente condições para que as cidades tenham os equipamentos, os instrumentos, os convênios, financiamentos para enfrentar esse grande desafio que está sendo imposto a todos nós. Coronel Romanek, gostaria que passasse para a população de Ribeirão Preto e também dos municípios da nossa região, como que você está observando esse trabalho do Parlamento Regional Metropolitano? É uma excelente iniciativa, bom dia a todos, uma excelente iniciativa porque mostra toda a dinâmica da defesa civil aqui na região e também como trabalha a nossa defesa civil estadual. A população pode também acompanhar de alguma forma e também ajudar? A população sempre pode ajudar. Primeiro, verificando nossas redes sociais da Defesa Civil, se cadastrando no telefone por meio do SMS no 40199. Nesse SMS, a pessoa cadastra o seu CEP e passa a receber todos os alertas da Defesa Civil. É importante também que a população, quando tiver qualquer intempérie, qualquer problema, não se coloque em risco, né? Nós vemos, infelizmente, as pessoas, quando tem uma inundação, tentarem atravessar. Fica claro que mais de 30 centímetros de água já pode arrastar uma pessoa por correnteza. Não colocar também veículos em enchentes, em alagamentos. Passou da metade da roda do veículo, o veículo pode flutuar e adentrar algum tipo de rio. As pessoas acabam morrendo afogadas por isso. E quando perceber qualquer tipo de anormalidade, disca para o 193, que é o Corpo de Bombeiros, e também para o 199, que é a... Aqui a gente faz a coordenação regional como parte do Estado desse tipo de serviço e temos nos municípios as defesas civis municipais, são as coordenadorias municipais de proteção e defesa civil. Defesa civil é um setor do poder público que trabalha na prevenção de desastres. Como é que a pessoa ela pode contatar a defesa civil do seu município? Nós temos um telefone de emergência que é o telefone 199, que funciona na maioria dos municípios da nossa região, só que tem alguns municípios que não funcionam, que a pessoa pode contatar a Defesa Civil pelo telefone de emergência do próprio Corpo de Bombeiros, 193, ou até mesmo da Polícia Militar, o telefone 190. Lembrando sempre que o trabalho da Defesa Civil é prevenção de desastres. Então a gente atua normalmente na avaliação dos riscos que envolvem, por exemplo, essas tempestades, agora no período de verão, as chuvas mais intensas. E no período de inverno a gente trabalha muito focado na prevenção dos incêndios florestais, que são basicamente os dois principais desastres que afetam a nossa região aqui de Ribeirão Preto. Qual que é a principal importância do Parlamento Regional Metropolitano? Eu poderia dizer que o evento que nós estamos participando nessa manhã é um evento inédito aqui na nossa região, capitaneado pelo vereador Maurício Gasparini, que faz um trabalho excelente no Parlamento Regional e conseguiu reunir todas as lideranças dos municípios de nossa região para trabalhar essa questão preventiva e para a gente colocar à mesa o tema defesa civil. Há previsões internacionais dizendo que até 2050 o mundo ele vai passar por uma série de mudanças climáticas que podem influenciar
os regimes de desastres no mundo. Então é importante que esse tema ele venha à tona, que a gente discuta de maneira técnica e melhore a preparação dos municípios com o apoio da Defesa Civil Estadual para melhor responder à população nos momentos de crise. De Ribeirão Preto, Reginaldo Decares.